Aí, ó, virei a besta. Eu sou um sobrevivente. Ué, Ai, tomei um susto, cadê ela tá do a garota? meu lado, velho. Eu tô do teu lado. Não, é na Yeli que tá do meu lado. A Nayeli tá aí? Cadê Ah, você? Cadê? eu tô no Cadê segundo. vocês Eu dois? tô no segundo andar. Tá em onde? Tá onde você? Por cá Que aí aqui, depois eu vou atrás de vocês. ó. De Ela tá. Mano, ela você. tá me seguindo, não sei por quê, cara. Eu desci agora. Tô num bagulho aqui. Tô pulando umas portas meio. Mano, eu tô. Caraca, eu não sei que andar que é esse aqui não, velho. É você aí que fez isso? Fez o quê? Não fez não. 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 Não, tô falando sério, pô. Não achei nenhum computador até agora. Ela tá com você ainda? Não. Eu vou comer ela, mano. Com esse bastão que eu vou enfiar na. Ai, que susto! É a Rafa, eu pensei que era. Oh! Quem que passou aqui do meu lado? Acho que foi tu. Quem? Não sei, alguém passou do meu lado aqui, velho. Só vi a mãozinha. Muito quê? Não, tô falando que ela é muito brava fazendo hack aqui, que toda hora ela erra. Oh! Nossa, mano, por que eu não imaginei que você ia vir, velho? Eu pensava que era Nayeli aqui, cara. Cadê a Nayeli pra me defender? Liga. Nossa Não senhora! ficou ligada? Viado, tô em cima do teto. Quem? Melhor você me Ah, congelar eu logo. nunca sei onde fica esses bagulho. Melhor você me Cala congelar. a boca. Eu Ué? tô em cima do Deu teto. boboca. A Nayeli saiu do jogo, tô triste. Eu não matei ela. Não tive oportunidade de acabar com a raça dela. É, mas eu já fui pegar ela, bati nela. Mas aí na hora que ela soltou. Foi embora, mas foi o colho roxo. Que é isso aí? Eu também tenho 18 agora. Você é besta? Vou mostrar como Quero é ver que. me pegar. Eu não sei jogar de besta, ferrou. Ah, já é raro. Foi você, certeza. Eu nada. Opa, tudo bom? Tu me derrubou? Derrubei. Eu não sei como é que joga a corda. Ah, é só clicar. Meus amigos vão me salvar, tá? Vai nada. Ele vai te deixar sozinha. Oh, a corda saiu! Me avisa aí, cara. Claro, me soltei. Ah, você soltou? Antes de eu contar que já me soltei, já tinha me soltado há muito tempo. Moleque, eu todo andando aqui pra frente sem olhar pra trás. A mina já tá lá fazendo já bagulho. O nome do moleque. Acho que ele bateu no teclado antes de criar a porta. Babá. Quê? Fui capturado de novo. Essa mina é muito chata, velho. É namorada esses dois aqui, não é possível. A mina dá vida pra salvar. Ai, que. Ai, que Tô fofinho. carregando Ai, ela. que fofinho. Vai morrer os dois juntos. Que fofinho. O amor é lindo, família. Soltei ele. Ó! Oh! Tu tem Sabia. que ir atrás dele, tá? Ele tá ali perto. Atrás dele nada. Ele vai soltar a namorada Mano! dele, hein? Mano, na. Ô! Oh! Namorado, caramba, vem! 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 Olha lá. Trouxa. Aí eu vou lá. Bom, E já tô você ouvindo salva barulho. ela. Vai morrer junto com a sua namorada, trouxa. Vem cá. Só ver a namorada. Vai ficar nessa agora, né? Suave. Se Nossa liga. senhora. Não, você vai salvar a sua tia, burra. Você tá com o Bem computador ali, ó. aqui pra me Mano, comer. a namorada dele é muito chata, cara. Ó. Tá ali limpando o nome Ela dela? sumiu. Ela morreu. Tchau. Alguém saiu do jogo aí, hein? Só tem Ué, eu e ela. ela Eu que. e uma. Ela ficou com raiva. Os dois Os saíram. dois que dão. Ai, que susto, a menina aqui na minha. Caraca, a menina feia pra caraca aqui. Que fofinho, os dois se irritou. Ah, os dois saíram. Eita. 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 Oh! Opa, tudo bom? Opa! Que isso? Você é a salvadora, né, Sai, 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 sai. heroína? Pula a janela, burra. Você A sumiu! boneca não pulou. Eu sou a salvadora. Não, eu vou perder muitos aqui, já tá escrito na minha testa. Para de pular, desgrama! Tô longe, gatinho. É, você tá Bem quieta aí, você longe. tá no PC, né? Hã? Olha lá, olhei pra trás, cadê a mulher que eu tava segurando? Facada de desgrama! Mano, se eu achar esse computador, eu nunca mais saio dele. Aí não vale.
Se liguem. Se liguem. Nunca mais saio dele. É, com certeza não vai ter um computador aqui, né? Sempre tem aí. É? Ah. Você tá querendo tirar minha atenção, né? Ah, a porta já tá. Beleza, vou correr Foi abrir eu. aqui agora. Foi eu. Tava abrindo. Eita, que Oh! apareceu aí? Que apareceu Ah, a aqui? boneca travou. Caramba, essa deitada aí. Eita, tá andando rápido, hein? Tô, não tô. Olha pra Essa trás, Lili olha Panda não pra vai me trás, salvar, olha não, pra tá trás, olha pra ligado? trás. Não deixa ela fugir. Deixa. Olha pra trás. Não ri da minha cara, não. Toma, não ri da minha cara. Eu sou o melhor, eu sou o melhor, eu sou o melhor. Quais Eu, são? na minha Quais cabeça, são? eu sou o melhor. Bem. Aqui, ó. Tá logo aqui. Ai, mano, me solta! Não solta nada. Que Eu não ódio! vou vigiar a porta, eu vou vigiar você. Ela vai querer, Não ela. vou morrer nunca! A menina vai lá assim. Vou pegar minha. Ai, eu não quero, eu não vou vencer sozinha. Vou vencer com a minha amiga. E você vai ficar aqui. Isso aí! Ela Vou vai chamar ela de brotar, amiga as pra vir duas vai morrer. aqui. Best friends, família. BFF. Deixa eu trancar essa portinha aqui dentro. Ela tá vindo, hein? Se liga, hein? Ih. Tá quentinho aí, mano? Tá gelado. Tá geladinho, né? Aí não vale tu tá aí, ó. Tem que estar atrás dela. Eu não. Quer não. Não sabe nem jogar. Ah, vai ficar nessa? Botei dois. Botei os namorados pra quitar. De tanta raiva de seu pão. Pô, Assim botei. eu não vou morrer nunca que eu vou acabar ganhando, sabia? É. Mas você ganha mesmo você não tendo saído? Você ganha mesmo É. só ela tendo saído? Mas o bagulho já tá Eu mar. ganhei Oh! 3.000. Veio pra casa da desgraça. É? Você veio essa Mini mala, você. lacradora, eu nunca te julguei. Ah, meu Deus, aí você. Aí você deu mole. Meu jogo trava, cara. E aí eu pareço Mano, travada é quando minha eu vejo chance esse de. jogo. É minha chance de jogar na sua casa. Você me chamou que eu não sei jogar. Agora é minha chance, moleque. Não, Cara, labirinto. meu jogo tá travando muito. Olha isso. Teletransportando. Ah, Mimi lacradora. Moleque, eu sou o melhor. Não dá, mano. Não dá, velho. Meu Deus do céu. Eu sou Até roubou o muito jogo bom. todo. Eu sou muito bom. Não dá. Roubou o jogo todo. Não dá nem graça jogar esse jogo aqui, mano. Porque eu sou o melhor. Ah, tá. Espera só. Eu vou te pegar, só. Eu te tirei do jogo naquela hora. Que ódio. Você me jogou pro teto, mano. Então é que joga de novo pra você não ganhar kill. Vê só, se liga. Olha, eu tomo um susto com a Mimi lacradora. Mimi lacradora. Sobrevivente a. Mano, meu Deus, mano. Oh! Agora eu percebi que meu teclado é um tijolo.